Escrito Vanglorioso, dá like antes do vídeo carregar. Seja vanglorioso você também, desça aqui embaixo e deixe já o seu joinha. Se for novo no canal, inscreva-se e ative as notificações no sininho aqui embaixo para não perder nenhuma novidade. Hey! Seja bem-vindo ao Vanglory! Meu nome é Jeff Oliver e hoje, pessoal, trago mais uma batalha de inscritos aqui pro canal. Uma das séries mais amadas aqui por vocês. Espero que esses inscritos de hoje façam dessa uma épica partida. Espero ver várias jogadas incríveis e já começaram ali dando um ban, tanto no Samuel como também no Ringo. Vamos ver aqui quais serão as composições dessa vez. Espero ver heróis aqui um pouco diferentes, porque o convencional de sempre é esse, é Vox, Ringo, Fifim, Ardan. Eu queria ver aqui alguns heróis que são pouco usados na batalha de inscritos, como a Alpha. A Rona é interessante, vamos ver se eles pegam uma Rona aqui. Eu quero muito ver uma Rona, um herói que dificilmente vejo aqui na batalha de inscritos. Ver novas composições também vai ser interessante. Vamos ver aqui, eles já pegaram um Vox aqui, a equipe azul. E a equipe vermelha pegou uma Rona, que ótimo! E pegou também um Sol, hein? Um Sol contra o Vox vai ser interessante. Com essa Rona aí também vai ser um diferencial nesse jogo. Será que o suporte deles será mesmo o Ardan? Vamos ver aqui a equipe azul agora qual será a composição deles. Pegaram o Ardan, já tiraram ali da equipe vermelha. E vamos ver qual será o jungle. Será um Kru ou será o Taka? Ele tá um pouco indeciso, acabou indo aqui com um Kru. E vamos ver aqui como será esse jogo. Que é isso, os dois marcaram ali suporte. E vamos pegar ali uma Katarina. Será interessante, hein? Pra dar uma parada aí no Kru, mas seria melhor se ele pegasse um Lance. O Lance é um herói que tá tendo muita vantagem contra o Kru. Ele afasta o Kru do jungle aliado muito fácil. E assim dá uma grande vantagem aí pra manter a distância do Kru no decorrer das partidas. Antes de tudo, pessoal, peço que clique aqui embaixo no gostei. Se for novo no canal, inscreva-se e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Esses são os heróis e os inscritos que irão participar dessa batalha. E a batalha começou, o Sol já está ali na lane e as equipes já estão farmando na jungle. Demorei um pouco aqui para começar a transmitir o momento do início do jogo, porque bugou ali no início. Eu acabei entrando na partida apenas com 30 minutos dela rolando já, mas a menos entrei, já estava um pouco preocupado aqui. Achei que ia dar totalmente errado aqui, mas não. 30 segundos aqui, tá tranquilo. O Sol já começou ali botando uma pressão em cima do Ringo. O Ringo ali tá farmando de uma forma segura, tentando não deixar o Sol se aproximar da torre, porque esse Sol aí, se ele tiver uma tropa na frente, ele leva uma torre muito rápida. Vamos dar uma olhadinha aqui na jungle. Enquanto esse Sol... Peraí que o Sol tá causando mais dano ali no Vox, mas acabou recuando. E vamos ver aqui, a jungle da equipe azul já está ali se aproximando da loja. E os jungle e o suporte da equipe vermelha já está ali no lado. Esse momento de compra na loja é um momento muito, digamos que tenso. Uma das equipes se encaram, vai, mas não vai. E acabaram nenhuma se enfrentando nesse momento. A equipe azul continua farmando ali. E a equipe vermelha também, eles não querem subir até a lane nesse momento. Opa, acabei falando e acho que eles vão subir sim, hein? Já está indo ali a Katarina se aproximando junto com a Rona. A equipe azul também chegou ali. Vamos ver o que vai acontecer. Esse momento agora está muito tenso. E ambas equipes estão esperando apenas um momento, um vacilo. O Vox está ali. E até o momento apenas se estudaram, hein? Os lanes estão recuados, eles não estão avançando. Nenhum serviu como isca mesmo. Pera aí, mas a equipe vermelha continua ali. A Katarina está avançando, conseguiu um stun. Porém a Rona demorou ali para avançar. A Katarina acabou avançando sozinha e não deu em nada. Agora só resta para eles recuarem e irem até a jungle e voltar a farmar. Vamos dar uma olhadinha aqui na equipe vermelha como está saindo nesse momento. Eles continuam ali farmando de forma segura. Esse confronto aqui entre os jungles vai ser muito interessante. Uma Rona e um Kru são heróis parecidos nas suas características. Ambos são heróis tanques que necessitam ficar no corpo a corpo. Tem um alto índice de roubo de vida. E são muito fortes quando cola. A Rona quando gruda, ela finaliza muito rápido. Ela causa muito dano. E o Kru também. Vai ser complicado. Essa luta vai ser desbalanceada pelos suportes. Tem um Ardan em um lado, tem uma Katarina no outro. Vamos ver como eles vão se sair aí para tentar
ajudar da melhor forma possível os seus jungle. Vamos ver quem vai levar melhor, Kru ou Rona. Façam suas apostas. Então vamos dar uma olhadinha aqui na lane. O Vox tomou muita pressão agora aqui, enquanto eu falava aqui que câmera meio péssimo. Deixou ali, perdeu a cena em que a Rona deu uma surra no Vox, tirou a vida dele quase toda, porém o Vox está cuidadoso. O Vox é um jogador habilidoso, eu conheço ele há um bom tempo, ele faz parte da guilda, que eu também faço parte. E peraí que ele sofreu um dano, um gank agora, e dessa vez agora não teve como ele escapar. O Kru tá indo pra cima da Rona, porém o Arda meteu uma peixeira no coração dele e acabou eliminando. 2 kills pra equipe vermelha ali. O Vox já reviveu, ele tá tentando voltar pra sua lane. E o Ardan tá tentando proteger a torre como o Dali. Ele tá farmando pra evitar que o Ardan avance pra torre. A equipe vermelha está aproveitando o momento. Roubou alguns farms ali na jungle. Ou não, perdão. O farm apareceu, os minions apareceu agora. Eles não estavam ali, achei que eles já tinham farmado, mas não. Vamos dar uma olhadinha aqui. Agora sim, eles estão farmando esses minions da jungle. O Ardan tá ali próximo, mas não pôde fazer nada. Deixou por isso mesmo. Não tem problema, o Sol tá aproveitando que a equipe dele tá ali próxima à loja e já desceu para fazer umas compras aqui de forma segura. Enquanto ele desceu, o Vox continua na lane, farmou um pouco e agora sim ele vai descer até a loja para comprar alguma coisa, apesar de não ter muito ouro, só 430 até o momento. Esse Vox está farmando muito bem, são 4 minutos e 50, ele já farmou 44, tá um bom farm até o momento, ele tá farmando mais que o Sol. E isso não é fácil, o Vox contra o Sol no início do jogo, ele sofre muita pressão, o Sol tem um ataque a longa distância terrível, ele causa muito dano e é bem difícil para o Vox farmar, porém ele está conseguindo se sair bem, está farmando e vamos ver o que esse Vox CP vai conseguir fazer no decorrer do jogo. O Kru tentou ir para cima ali do Sol, mas não deu em nada, a Katarina já chegou ali, a mina estourou no pé, ele acabou sofrendo um stun e saiu dali com pouquíssima vida. Esse Kru aí sofreu muito dano agora, hein? Ele foi pra lá com o intuito de causar dano, acabou sofrendo dano. A Rona partiu pra cima do Vox, ela tá tentando causar dano ali, mas sofreu também muito dano. O Vox já indo pra cima com tudo. Que isso? O Vox descontou todo o dano ali que a Rona causou em cima de todos ao mesmo tempo. Sobrou pra Katarina e pra Rona, todo mundo sofreu golpes ali. E todo mundo saiu com pouca vida no fim dessa história, hein? O Sol judiou um pouquinho ali a vida do Vox, que acabou tendo que recuar. Ele tá indo fazer umas compras rápidas ali, ele tá com 1.200, é um ótimo momento aí para fazer compras na loja. Vamos dar uma olhada aqui na equipe vermelha, que já está descendo aqui para fazer as compras também na loja. Será que vai rolar um confronto agora? Se rolar um confronto vai ser 3 contra 2, a equipe azul tem a vantagem nessa TF, iniciaram a TF, a Rona acabou fugindo ali com pouquíssima vida, acabou sofrendo muito, mas conseguiram fugir ali. A equipe vermelha recuou com sucesso, a equipe azul tá indo pra cima, o Ardan tá sozinho, é melhor dar uma recuada aí, que é 2 contra 3, e aí o jogo vira, meu querido. Era 3 contra 2 pra equipe azul e agora é 3 contra 2 pra equipe vermelha, hein. O Vox tá na lane farmando, porém, a Rona e a Katarina já estão ali próximas, vão tentar fazer um gank. A Katarina foi pra cima, aplicou um stun, a Rona pulou com tudo, tentou aplicar vários golpes, o Vox ultou e conseguiu finalizar a Rona, porém... O escudo, habilidade B da Katarina conseguiu eliminar o Vox, o Kru conseguiu eliminar ali o Sol. Agora a Katarina tá com pouquíssima vida, tentou utilizar... Que isso? A Katarina conseguiu eliminar o Kru de forma impressionante, juntamente com o ataque ali da torre. Que isso, ela conseguiu mitar. Essa foi incrível, merecia até um replay, meu querido. Mas como o jogo tá frenético aqui, não vai dar tempo nem de dar esse replay. Vamos assistir aqui agora a Katarina tentando defender essa torre aqui, que está no momento crítico. A Katarina está com pouca vida, porém a Rona já chegou ali, vai deixar tudo certo agora, vai eliminar esses farms ali. O Vox chegou também, vai botar muita pressão em cima dessa Rona, hein? Esse Vox está jogando muito, ele está jogando de uma forma absurda, ele está farmando mais do que o Sol, farmou 14 a mais do que o Sol, parece pouco nesse início, mas lá na frente isso vai fazer muita diferença. O Vox continua mantendo a pressão ali, ele está ciente que está farmando de uma forma segura, tem minas ali na jungle e ele não corre risco de sofrer um gank. A equipe vermelha está avançando ali já, eu acho que eles vão subir para a lane agora, porém a mina ali já denunciou eles. O Ardan sofreu um pouco de dano ali,
Mas ele utilizou a sua primeira habilidade e fugiu ali sem muito problema. Ele vai tentar evitar os farms ali da equipe vermelha, utilizou sua ultimate, mas acabou sofrendo um stun por conta da Caterine. Ele tá sofrendo muito dano, mas também o Vox chegou ali, junto com o Gru, conseguindo finalizar a runa. E agora sobrou pra Caterine, que está sofrendo muito dano. Vai ser eliminada sem dúvida alguma, ela tentou usar seu escudo ali, mas não deu em nada. Foi eliminada, agora o jogo está tudo igual, 4x4. Ambas equipes marcaram, ambas estão com quase a mesma quantia de ouro, são 14 mil para cada lado, apenas 400 de ouro de diferença no jogo. As torres continuam iguais para cada time, porém esse Vox vai botar uma pressão nessa torre, ele vai talvez até levar a torre, e parece que sim, hein? Ele está indo para cima da torre, o Sol está tentando ir para cima dele. Isso aí, o Sol foi pra cima e não deixou que o Vox levasse a torre. Nossa, que dano! O Vox sofreu ali. Dá pro Cru levar essa torre, quem sabe até o Sol, hein? Ele está indo pra cima do Sol. Era melhor ele ter focado a torre de uma vez só. Levava a torre ali, 3 hits e a segunda habilidade já levava a torre. Agora tem que recuar os dois. O Vox e o Cru estão com pouquíssima vida, porém o Cru vai recuperar sua vida na jungle. E o Vox voltou pra sua base. A torre da equipe vermelha está apenas por um hit. Assim que o Vox voltar agora, ele vai conseguir eliminar essa torre aí. O Vox farmou 80 até o momento, em 9 minutos. Não é um farm perfeito, porém, para quem está enfrentando um Sol, ele está se saindo bem, não está se saindo mal. O Sol farmou 75 até o momento. E vamos dar uma olhada aqui na build das equipes, enquanto o jogo está um pouco, deu uma espiadinha nesse momento. Como vocês podem ver, a equipe vermelha está fazendo puro dano de arma, poder de arma. Tanto o Sol como a Rony estão fazendo arma. Eu acho que isso não é uma boa ideia, porque ambos heróis estão bem com cristal. O Sol está causando muito dano cristal nessa atualização. A Rona também, eu vejo muitos jogadores jogando muito com a build CP com a Rona. E eles não optaram por CP em nenhum deles. Apenas dano de arma. Apenas os danos, os ataques básicos deles aí causam realmente um dano real aí. O Cru iniciou. Peraí que tá rolando treta aqui. Vamos dar uma olhadinha? Não, não tá rolando treta até o momento. Eu quero comentar um pouco sobre essa build do Cru aqui, mas vamos dar uma esperada até o jogo esfriar um pouco. E daqui a pouco irei falar sobre... Passou direto a ultimate do Cru ali. Quase foi pra Nárnia e voltou. A torre continua ali pelo hit. Vamos ver o que vai acontecer. O Vox está sozinho ali, os três inimigos estão próximo dele. Porém, ele está farmando de forma segura, tá recuando. A Caterine chegou ali, porém a mina denunciou ela. E ela tentou dar um stun ali no Vox, acabou acertando o Minion. A Rona tá ali no mato, não sei porque ela ainda não saiu. Acho que ela tá esperando um vacilo do Vox. Mas como ela viu que o Vox não tava dando vacilo, ela avançou. E que é isso, causou muito dano em cima do Vox. Porém o Vox não tá com medo não, filho. O Vox tá indo pra cima com tudo, tá distribuindo seu dano em grupo. Que é isso, muito dano. A equipe azul conseguiu mais um abate, desempatou o jogo. E agora o jogo ficou interessante, que a equipe azul tem a vantagem de ouro, é pequena, mas tem a vantagem, conseguiram levar a torre e conseguiram também eliminar a Rona. O Cru tá tentando ir pra cima do Sol ali, mas o Sol acabou recuando e o jogo agora ficou muito interessante, hein? Essa equipe azul tá conseguindo botar uma vantagem aí em cima da equipe vermelha, apesar de pequena, é uma boa vantagem, é 1000 de ouro a mais pra equipe azul e 2 kills a mais pra equipe azul também, além de ter uma torre aí a mais nesse momento. O Ardan tá tentando levar ali a Gold, porém tem uma mina ali que já tá denunciando ele. Eles não vão conseguir levar essa Gold aí. A Caterine já tá ligada nisso. O Vox tá com pouca vida. A Gold tá castigando todo mundo ali. Eles não estão percebendo. A Gold tá batendo, parou de bater agora. Se ela continuasse dessa forma aí, ela ia deixar todos sem vida. E a Gold Mine, ela não bate fraco não, filho. Essa aí tá com a build completa aí, tá batendo mais forte que o Vox, hein? Agora que o jogo deu uma esfriadinha, vamos dar uma conferida aqui nessas builds. Eu quero falar primeiramente sobre a build aqui do Cru. Ele começou com o Chivestril, já rushou a bota 2, isso é bacana. Porém, ele fez aqui logo de cara uma tornado e uma perfuração da armadura. Pera aí que vamos lá, que tá rolando uma treta maligna, meu querido, aqui. A Rona tá ultando ali, o Ardan ultou também. E o jogo tá muito complicado, vamos ver o que é que vai acontecer. O Cru acabou sendo eliminado pela Rona, porém o Vox tá causando muito dano, mas a equipe azul teve que recuar. O jogo complicou agora para a equipe azul, a Rona tá lutando, porém o Vox não para de bater. Mas não deu para ele, ele acabou sendo finalizado exatamente no momento que ele começou a aplicar um dano real ali. Como vocês podem ver aqui, o Vox tem um Broken Myth já, ele tá causando um bom dano no decorrer do jogo, mas ele não tá conseguindo se manter vivo, ele não tem um sustain. Eu acho que é o momento certo dele fazer
um Eve aí pra conseguir recuperar a vida. O Arden tá ali próximo, os três adversários estão com pouca vida. Se ele botar pressão, ele consegue fazer alguma coisa, hein? Mas não deu pra fazer muita coisa, é melhor ele recuar agora antes que a Rona acabe finalizando ele, hein? Essa Rona aí pode causar muito dano e eliminar o Arden, mas ela acabou recuando, que ela tava quase morrendo. O Crew foi desesperado ali pra tentar fazer alguma coisa, mas tinha muita mina e não deu pra ele fazer nada. Ele tá tentando ir pra cima da Katerina, mas ela tá... andou muito rápido, acabou se afastando dele. O Crew tá farmando ali. Conseguiu roubar um farm. Que é isso? O Vox solou! O Vox solou o sol! E a gente não viu isso? Ah, cameraman, você tá de brincadeira. Olha esse negócio direito. Como é que você perdeu um lance desse? O Vox solou o sol, cara. Isso não é todo dia que se vê. O Ardão ultou ali pra tentar fazer alguma coisa com a Katerina, que tá quase morrendo. O Vox chegou ali próximo, tá tentando causar um dano absurdo. O Crew também. Eles vão conseguir eliminar? E conseguiram eliminar a Rona debaixo da torre dela. Ótimo lance aí pra equipe azul. Conseguiram mais uma boa eliminação aí. E o jogo tá muito interessante. A Katerina tá quase morrendo. O Crew partiu pra cima e conseguiu eliminá-la também. Ficou apenas o Sol aí pra defender essa torre, que vai ser muito castigada. Porém... o Vox acabou recuando aí. Se ele continuasse pressionando, ele ia levar essa torre. Ia dar uma boa vantagem aí para a equipe azul nesse momento. Agora vamos dar uma esperada aí enquanto as equipes avançam. Enquanto isso, vamos aqui olhar mais uma vez essa build. Vejamos aqui as builds da equipe vermelha dessa vez. A suporte deles começou ali com o Fonten e tá com a build básica. O Adam tá um pouco mais, digamos que, com a build com tempo de recarga menor, com o Contraption ali, e uma visão de jogo, domínio de campo de visão ali, maior, porque ele tá com as minas bem posicionadas. Como vocês podem ver aí, essas minas verdes são as minas da equipe azul. Eles estão com toda a visão da jungle inimiga, isso aí tá dando uma vantagem enorme no jogo. Eles sabem exatamente onde está a equipe vermelha a todo momento. Tem uma mina ali que ele não destrói de forma alguma essa perda gold. E começou uma TF ali, o Ardão lutou em cima de todo mundo. O Vox conseguiu uma eliminação, eles vão conseguir um Waze. Será que vai ser esse, meu querido? Eles vão conseguir eliminar a Katerina, conseguiram eliminar a Katerina ali também. Porém, o Sol ali conseguiu recuar, não foi esse. Mas essa torre vai cair. O Kraken já está em jogo faz 20 segundos. Eles podem até mesmo puxar o Kraken nesse momento. Mas pelo que me parece, eles não vão tentar. O Kraken... vai permanecer onde está. O Vox está tentando pressionar essa torre também. E eu acho que ele não vai conseguir muita coisa, hein? Ele utilizou um reflexo ali no reflexo. Não tinha ataque nenhum ali, nenhuma ameaça para ele usar o reflexo. Mas só para garantir, ele acabou usando ali. Pera aí, o Crew vai mesmo para cima do Kraken. Logo agora que a equipe azul, a vermelha, acabou revivendo. Isso não vai dar certo. Vocês estão com a vantagem. É muito arriscado puxar um Kraken com todos da equipe vermelha vivos. A equipe vermelha até o momento não avançou, mas jogou um flare agora. Tem noção que eles estão tentando levar o Kraken. E eles vão avançar sim agora. Isso não vai dar muito certo. A equipe vermelha está um pouco recuada. Só que a Katerina está ali. Porém, a Rona já está chegando. O Crew ultou em cima da Rona. O Ardão ultou ali para prender a Rona. E vão causar muito dano. Estão quase conseguindo eliminar a Rona. Porém, ela usou o pulo do coelho ali, meu filho. Caiu fora, viu? E pernas para quem tem. Eu acho que o Crew não vai conseguir acompanhá-la, hein? A Rona vai dar outro pulo aí, vai dar um olé nele provavelmente. O Crew tá tentando ir pra cima, que é isso. A Rona voltou, ela utilizou o ultimate pra ir pra cima ali. Mas ela acabou dando um olé nele novamente. E vamos ver aqui como é que tá na lane. O Sol e a Katerina escaparam com pouquíssima vida. A Rona também tá com pouca vida ali. O Crew tá indo pra cima dela, passou direto. Deu um olé sem querer. E que é isso? Eu tô bêbado. Ah, meu Deus do céu. Não vai alcançar mais não. O Vox está ali na frente e vai terminar finalizando isso aí. O último farm ali, o último kill, acabou ficando ali pro Crew ainda. Que depois de 4 horas perseguindo a Rona, finalmente ele conseguiu eliminá-la. A equipe azul continua mantendo a pressão no jogo. Eles têm quase pouco mais de 2.500 de ouro a mais de vantagem no jogo. São 17 minutos de jogo. 12-6 para a equipe azul, que até o momento tem a vantagem total do jogo. Levaram duas torres e continuam mantendo a pressão a todo momento. E a cada segundo que passa, esse Crew e esse Vox continuam ficando cada vez mais fortes. Olha o passinho do Romano ali, um tentando humilhar o outro. Meu Deus do céu, mas ninguém bate em ninguém. A Katerina tem noção que eles estão tentando levar a Kraken. O Vox está apenas dando uma enrolada.
Porém, toda a equipe vermelha está avançando agora. Vamos ver o que eles vão fazer. O Cru tem que largar esse Kraken aí e ir para cima da equipe vermelha. A Rona ultou ali, mas o Cru tentou fazer alguma coisa. Acabou utilizando muito cedo sua habilidade B. Porém, o Vox utilizou o ultimate seguida de bons combos e acabou eliminando ali. Nossa, que isso, Cru! Foi muito cagado esse. Cara, na moral, você não teve intenção alguma de acertar essa ultimate na Caterine. Certeza você queria acertar ali o Sol. Errou, porém quando voltou, voltou com tudo ali no boomerang e acabou acertando a Caterine e eliminou. Foi um ace, ele voltou para a base, dava para ele tentar levar ali aquela Kraken. A equipe azul continua pressionando, eles vão tentar levar mais uma torre. A próxima a reviver aqui da equipe vermelha é a Rona e ela acaba de nascer nesse exato momento. Os outros já estão nascendo, é melhor a equipe azul recuar aí. Serão 3 contra 2 e não será nada bacana tentar entregar o jogo nesse momento, hein? Um ace a qualquer momento aí pode virar o jogo. E que é isso? O Vox tá causando muito dano. Tá um absurdo, meu amigo. Que é isso? Ele tá indo pra cima de todo mundo. Ele vai eliminar a Rona. Eliminou a Rona, tá quase eliminando o Sol. Ele tá causando muito dano. Porém, ele foi stunado agora. E ainda conseguiu mesmo assim uma dupla eliminação. E acabou eliminando o Sol. E o último hit acabou ficando pro Adam aí. Que é isso? A equipe vermelha venceu no 2 contra 3. Isso aí já garantiu totalmente a vitória. Pelo que eu vejo aí, o Cru ficou inativo nesse finalzinho aí, mas não tem problema algum. O Vox e o Arlan conseguiu brilhar de 2 contra 3 nesse final do jogo, que é isso. Jogou muito esse Vox e esse Arlan também, que ajudou, deu todo o auxílio ali e suporte para que o Vox conseguisse causar o máximo de dano possível. E é isso, o jogo acabou. A equipe azul conseguiu um ótimo jogo, uma vitória muito bem vencida, digamos assim, que a equipe azul dominou o jogo em todo momento e foi jogão, meu amigo. Vamos dar uma conferida aqui nas builds utilizadas nesse jogo. E as builds é que todo mundo fez uma build certinha aqui, porém essa equipe vermelha poderia ter feito aí um CP nessa história. É uma equipe full WP aí, eu acho que não foi uma boa ideia. A composição não encaixou como eles queriam e acabaram sendo derrotados. Parabéns aí para os vencedores. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curtiu? Então desce aqui embaixo e ganhe seu like. Se não for novo no canal, inscreva-se e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. É isso, falou, até a próxima. Tchau!